colou ganhar. Foi bem sofrido, mesmo depois da tensão. Sonho do Tri tá mais que vivo, falando em sonho acabou do Jair Tadinho. Bela campanha, tava jogando bonito, destruidor de favoritos, só que não é mais. Alguém me traz um remédio pra curar o Botafogo. Não tem nenhum desses que caíram pro pé e já foram eliminados de novo. Aonde foi parar o tal invicto? Tava com a melhor campanha, 100% em casa, pintando na Vila Belmiro, mas as lembranças chegaram devagarinho. O Alvinegro foi ficando ressentido, freguês do Barça sumido e já nem liga mais. Santos tá com trauma sério, ouvi Barça e entrega o jogo. A sorte foi que não tinha mais Neymar, se não ia tomar 8-0 de novo. E o Mengão tá indigesto, mandou um iê-iê no povo. Ficou no 0-1 na Arena Condá, mas no Rio passou goleando de novo, de novo, de novo. Corinthians não deu pra se classificar, né? Corinthians não deu pra se classificar. Foi porque dessa vez tinha que jogar com fé. Só que o jogo não entendeu. O Carilho até tentou botar o Rodrigo.